Nosso assunto agora é tempo. Em Apucarana não chove há 45 dias. Cadê a chuva? O sol brilha forte. Em pleno inverno, as temperaturas batem a casa dos 30 graus. A umidade do ar está em queda. Nem o vento alivia o tempo seco. Segundo o CIMEPAR, a chuva só deve chegar a partir de agosto, quarta-feira que vem. Até lá, o jeito é ter paciência. Para respirar tá péssimo, né? Muita seca, começa a faltar água, né? E outra também, os produtores também começam também a ter prejuízo com a lavoura, né? Então essa seca já está atingindo como a cidade, que tá, vai começar a racionar água e também no, os produtores também, tá, o trigo está sentindo muito, muito. Você vê que está tudo seco, empoeirado aí, ó. É muito preocupante. É, tá tudo seco, né? E atrapalha a agricultura e atrapalha o comércio. É.